Salve, salve família! Se você quer comprar relógio de qualidade a um preço acessível, clique no link da descrição, relógios.com. Vivi Fernando! Vivi Fernando! Não existe uma entrevista que eu vou dar desde então. Que não Tudo... se fale disso. Mas tem que falar. Eu não sabia. Mas é que para mim você tem que falar hum. porque eu tava no olho do furacão. Eu entrevistei ela muitas vezes. Ao contrário dos caras que vão te perguntar pela curiosidade, eu quero saber porque ela me contou coisas entendeu? Uhum. E tinha toda uma desconfiança em cima do que, que era esse relacionamento, se era amor, se não era amor, se ela queria ter o dinheiro. E aí se você era fodido na época não tinha dinheiro, ela me explicou um monte de coisa. Eu não sei que os caras falaram que, que ela queria o dinheiro. Ela já tinha uma vida muito melhor, cara. Que o Fernando né? atriz de, foi atriz de tio Pordô um não é mais. Sim. Linda, uma puta de uma gata, super inteligente, boa. E foi Su isso, a gente ficou bom. junto um ano. Foi isso, a gente se relacionou um ano. Mas você era apaixonado por ela que ela me falou. Foi um bom Que tempo. você ficava em cima dela. Não sei se isso vai complicar o teu atual relacionamento. Não, acredito que não. Mas, Mas ela tempo. falou que você fica naquela época lá, falava: Bom, oh, ele fala, quer, quer voltar, eu gosto muito dele, ele é muito querido e tal. É foda quando a mulher que é atriz de Fumpolô fala que ele é muito querido, né? Hum. Que aí você fala, não quero ser querido. Eu quero ser fodido, Quero ser o topão. Eu quero né? ser o topão do negócio. Mas não dava. Mas foi, cara, foi um ano, a gente ficou um ano juntos. É, dificilmente as pessoas, quando tocam no nome da Vivi, tocam com respeito e, e falando dela como você falou eu, agora. Eu respeito muito. Sempre e é uma menina legal quer fazer zoeira com isso. Carismática, pra caralho, talentosa, entendeu? Que eu acho que o fato dela ter feito pornô complicou muito a carreira dela. E de maneira injusta. Sim. Então, porque os caras falam, ah, pornô... Ah, olha lá, fez pornô, fez pornô... Tá e todo mundo aí se punhetando com os pornôs... E aí ali, naquela hora é bonitinho. É, é a hora do negócio, do negócio aí mesmo. Aí ninguém é é. prefere fazer de conta que, ninguém, que quem fez é desconhecido. Não, são pessoas que estão ali fazendo, trabalhando, ganhando seu dinheiro, pô. E você ouviu o meu nome a primeira vez por ela? Por ela. Por ela, por ela sim. Por ela, nunca foi um cara... Assim, eu gosto muito do Carlos Alberto, sigo a, a, o Carlos Alberto, é um cara muito meu parceiro e tal. A praça, apesar de eu achar, eu admirar muito a história e tal, muitas vezes é um humor que não bate muito com o meu. Então, não foi algo que eu assisti muito. E falo com o maior respeito pela tradição da praça Sim. nossa. A gente vai falar da praça daqui a pouco. Agora estamos falando de, de filme pornô. Tá. Mas... Eu tenho um que eu fiz com frota. <laughs> Chama Alexandre Frota no interior do Ceará. <laughs> Interior no interior, no Ceará, no caso sou eu. Mas e como é que para você era? Eu preciso dessa aqui, desculpa eu te perguntar a mesma coisa que todo mundo pergunta, mas é que eu preciso dessa manchete. Preciso dessa manchete. Pode, vai, vai, levanta na rede e corta de China. Vai. Mas aí você chegou a ver o, já o pornô da pessoa? Da tá Vivi? É. Sim. Você conheceu depois do pornô? Sim. E aquilo te incomodava? Porque tu, os homens perguntam muito isso. Se você. Se a sua mulher Cara, fez pornô isso, você ficaria com ela ou não? Não só os homens. 90% dos também. homens fala não ficaria, não ficaria. Fiquei com ela na boa, assumimos namoro na boa. Do caralho. Ficamos noivos também, depois Ótimo. de um tempo. Depois de um certo tempo, ah, não deu certo. Deu certo até quanto deu. E isso. Vamos viver. Bonito. Vamos viver. Isso. E tá aí. Ela tá fazendo os trabalhos dela, tô fazendo os meus. Maravilha. Ainda apaixonado, é né? Que eu sinto que tem um... é uma se eu te tempuração. falar isso aí, cê, aí você me compromete absurdamente. Eu senti que mudou o clima tem e... Tem uma baixinha de 1,60 lá em casa, lá que o coração é perto da bunda, meu amigo. <laughs> não pode cutucar muito ele, não, que tá daqui eu a eu pouco sei. ela sai daqui do microfone. O que, que foi, Rafinha? Ah, nem me fala, é verdade. Falar de ex é um negócio que Nossa. dá dor de cabeça.